Meus amigos, inicialmente eu pensei em escrever um belo texto e pedir para um locutor profissional fazer a narração que daria início a essa apresentação. Mas depois pensei melhor e resolvi ser autêntico e com minha própria voz, mesmo que eu não tenha uma dicção privilegiada e aquela voz aveludada de locutor de FM, mas achei que só assim eu poderia colocar para fora toda essa emoção desse momento em que eu posso revê-los e abraçá-los. Amigos. O que é um amigo? São as pessoas que te mandam mensagens lindas no Facebook e depois encontram com você e mudam de calçada? O que é um amigo? Será que é aquela pessoa que te enche de elogios num portal de relacionamento e depois por um motivo efêmero te apunhala pelas costas? O que é um amigo? Amigos são essas pessoas que nos querem bem. Aconteça o que acontecer, é essa pessoa que não te apaga da memória, mesmo que o tempo passe, mesmo que a distância o separe. A verdadeira amizade não se desfaz, aconteça o que acontecer. Não importa sua crença, seu modo de vida, a cor de sua pele, a diferença de idade. A amizade é o elo que nos dá forças para enfrentar qualquer tempestade que nos queira derrubar. O que é um amigo? Amigos são vocês que hoje estão aqui. Uns nós conhecemos há mais de 30 anos. Outros há 20, outros menos que isso. Mas o que importa é que todos vocês têm o mesmo valor. Hoje cada um seguiu seu destino. Casaram e vieram os filhos que também se tornaram nossos amigos. Desses filhos vieram os netos. E essa cadeia infindável da vida só vai acrescentando mais e mais amigos a essa nossa grande lista. A amizade de vocês não tem preço. Me considero o homem mais rico do mundo, porque tenho a amizade de vocês. Por esse motivo, meus amigos, é que eu mesmo resolvi gravar essa mensagem. Não importa a minha voz embargada, esse nó na garganta que quase me impede de continuar, mas o que importa é a emoção de ter vocês aqui, compartilhando comigo essa imensa alegria. Alguns já se foram e ficaram apenas nas lembranças, gravadas em um pedaço de papel ou digitalizadas e imortalizadas num arquivo de computador. Mas já cumpriram com sua missão entre nós e hoje esperam a nossa hora para nos unirmos a eles. Meus amigos, hoje nós estamos aqui e vamos agora recordar alguns momentos de nossas vidas eternizada nessa mídia digital. Que Deus abençoe a todos vocês, meus amigos. Faça uma lista de grandes amigos. Quem você mais via há 10 anos atrás? Quantos você ainda vê todo dia? Quantos você já não encontra mais? Faça uma lista dos sonhos que tinha. Quantos você já deixou de sonhar? Quantos amores jurados para sempre? Quantos você conseguiu preservar? Onde você ainda se reconhece? Na foto passada ou no espelho de agora? Hoje é do jeito que achou que seria? Quantos amigos você jogou fora?
Quantos mistérios que você sondava, quantos você conseguiu entender, quantos segredos que você guardava, hoje são bobos, ninguém quer saber. Quantas mentiras você condenava, quantas você teve que cometer, quantos defeitos sanados com o tempo eram o melhor que havia em você. Quantas canções que você não cantava, hoje assovia pra sobreviver. Quantas pessoas que você amava, hoje acredita que amam você. Faça uma lista de grandes amigos, quem você mais via há 10 anos atrás, quantos você ainda vê todo dia, quantos você já não encontra mais, quantos segredos que você guardava, hoje são bobos, ninguém quer saber. Quantas pessoas que você amava, hoje acredita que amam você.